Hoje em São Paulo o turismo é central no desenvolvimento da estratégia do Estado, na geração de empregos, nos investimentos em obras, em promoção e estruturação. E nós ficamos felizes desse reconhecimento, porque recebemos aqui da Câmara Municipal e da Prefeitura os reconhecimentos à Secretaria, à nossa equipe, ao governo João Dória, Rodrigo Garcia, dos resultados que estamos obtendo nesse que é o primeiro distrito turístico do Estado de São Paulo, que vai de vento em popa, como de resto o turismo desse Estado maravilhoso e que puxa, carrega a economia e a geração de muitos empregos.